Vem aqui. Vem aqui. Ai. Tô cheirosa. Eu tô cheirosa. Eu tô me banho. E aí, seu trono aí, como é que tá? O que você quer? Whey? Minohage? Barrinha? Ô, meu amor, vem cá. Vem aqui. Vem aqui. Ó, o bichinho. Dá pra mim, seu bicho. Dá pra mim, seu bichinho. Bel. Ela já defende o outro, tipo assim. Ninguém precisa. Pega todos são dois. Amor, você já explicou pra eles que é o seu trono? Isso aqui chegou minha suplementação no mês. E aí eu coloquei tudo aqui pra fazer uma foto. Faz uns 5 dias e eu não fiz essa foto ainda. É porque ninguém tirou a foto pra mim. Não, é porque, a gente ia tirar fotos dos dois juntos. É. O da integral é meu e o da Darkness é dele. Aí eu ia ficar do lado da Darkness e da integral, mas o Maurício não veio tirar foto. A culpa é minha. É culpa do Maurício. É culpa do Maurício. Manda essa câmera assim pra fazer uma culpa minha. Não é não. Bom, galera, acabou o último treino, finalizado. Agora é só descansar, comer. Essa semana o Chris usou uma estratégia diferente comigo. A depressão que ele fez não foi tão prolongada. Eu acho que porque ele já achou que eu tinha chegado na condição que ele queria pra colocar um pouquinho de carboidrato. Então, como eu acho que ele quer que eu suba um pouco maior, né? A nossa intenção é subir um pouco maior, porém com a mesma qualidade, ele entrou com um pouco de carboidrato ontem. Hoje é que dia? Hoje é. Quarta. Tá sabendo legal, né? Aí, como que eu me oriento aqui, Maurício? Fala. Ontem, hoje é quarta-feira, ele começou ontem com um pouquinho de carboidrato, né? Hoje é o mesmo menu de ontem, então um pouquinho de carboidrato. Primeira refeição 100 gramas de aveia, segunda refeição 200 gramas de arroz, terceira refeição 300 gramas de arroz, que é após treino, depois 200 gramas de batata e por último 300 gramas de arroz, que vai ser a quinta refeição. Eu vou repetir esse menu talvez amanhã, provavelmente até o dia do campeonato a gente vai fazendo esse menu, porque agora ele só vai continuar fazendo a manipulação da água e do sódio, né? Que é isso que a gente vai, que eu vou tentar explicar aqui um pouco para vocês de como funciona comigo, tá? Eu já fiz vários tipos de preparações, já zerei sódio 7 dias, 10 dias, enfim, mas isso foi em fases diferentes, tá? Normalmente agora o que que a gente faz? A manipulação de sódio, tá? Eu começo a controlar o sódio no domingo, eu coloco 1 grama de sal por refeição. Isso é uma quantidade que me mantém cheio, tá? E funciona pra mim. Talvez pra você tenha que ser um pouco menos ou um pouco mais, depende muito do seu tipo físico, da sua individualidade biológica. Pra mim, eu coloco 1 grama por refeição, domingo, segunda, terça, quarta. Nessa quarta tá sendo um pouco diferente, por quê? Porque eu vou competir na sexta. Normalmente eu compito no sábado, então a gente já começou a dar uma redução no sódio hoje. Hoje eu uso 3 gramas durante o meu dia todo. Parece pouco, mas é bastante, tá, galera? A hora que você pesa lá 6 gramas de sal, é muita coisa. Teve dia aí que eu tive que comer comida salgada para colocar 6 gramas de sal, porque era muita coisa. Então assim, 3 gramas de sal é uma quantidade que eu consigo comer tranquilamente todas as minhas refeições. E ficam bem temperadinhas, tranquilo. É o sal que eu preciso pro meu dia. Provavelmente amanhã, que é quinta-feira, um dia antes do campeonato, a gente diminui um pouquinho, não muita coisa, talvez ali para 2 gramas. Então, e depois no dia do campeonato, a gente volta com sódio normalmente, né? Talvez até coloca alguns hambúrgueres, enfim, uma comida mais salgada, mais calórica. Então, assim, a gente não zera o sal, a gente faz essa manipulação toda, o processo para ajudar no processo de hidratação, né? A gente diminui esse sal e o que que a gente faz? Aumenta muito a água. Por quê? No domingo, por exemplo, a gente começa uma hiperhidratação com 9 a 10 litros de água
Aí na segunda, 9 a 10 litros. Na quarta, 9 a 10 litros. E aí na quinta a gente começa a diminuir, provavelmente na metade. Depois eu tomo ali 200, 300 ml por refeição no dia do campeonato. Por quê? Tá? Quando você faz uma hiperidratação, o seu corpo automaticamente ele começa a expelir mais água, né? Você começa a urinar mais. E aí você faz isso 1, 2, 3, 4 dias e no quinto dia você diminui a água. Só que o seu corpo já está acostumado a eliminar muita água. Então assim, isso é um processo que a gente faz para quê? Para você não precisar forçar tanto usando diurético. O diurético a gente sabe que é bem prejudicial para a saúde. Então a gente faz toda essa manipulação de sódio e água para poder aliviar na parte do diurético, tá? Então, se você é atleta, você é preparador, vários tipos de manipulações para você estar utilizando. Espera aí que o arroz vai queimar. Pra vocês terem noção, eu já usei duas refeições, 3 gramas tem aqui. E mano, olha o tanto de sal, velho. É muito sal. Então provavelmente eu vou comer as comidas salgadas ainda. Então galera, tem vários tipos de manipulações, né, de manobras para você estar utilizando na sua preparação. Essa é a manobra que eu estou utilizando essa semana, tá? E nem sempre é a mesma, tá? A gente vai mudando a cada preparação, é uma surpresa, cada preparação é um físico novo, cada preparação é uma estratégia diferente. Para esse campeonato está sendo totalmente diferente, porque eu vou competir sexta, as prévias, e sábado as finais. Então é a primeira vez que eu vou competir em 2 dias. Eu não tenho experiência nenhuma com esse tipo de competição, tá? Mas o Chris tem bastante experiência, porque o Olímpia é assim, ele tem muitos atletas no Olímpia, né? Há muitos anos, então eu confio 100% nele, na estratégia dele, no que ele vai fazer. E eu creio que a gente vai conseguir atingir um físico um pouco mais cheio e com a mesma qualidade ou um pouco mais seco ainda. Vamos ver o que vai acontecer daqui pra frente, né? Tô ansioso para competir aqui, como eu falei para vocês no vídeo anterior, minha família, meus amigos, patrocinadores, todo mundo vai estar lá, né? Vocês vão estar lá, e isso é muito legal. E agora tá me dando ansiedade, uma grande ansiedade, porque eu quero sentir essa energia lá em cima do palco, sabe? E eu gosto disso, para mim é um momento assim, de êxtase quando eu tô em cima do palco. Então eu tô louco pra sentir essa energia aqui no palco do Arnold Classic Brasil. É isso aí, galera. Sem mais delongas, agora praticamente descansar até o dia do campeonato. Não treino mais, né? Hoje foi o último treino. Provavelmente eu vou voltar pra academia hoje à noite ainda fazer um pouco de abdômen, um pouco de panturrilha, porque eu não consigo ficar parado em casa, né? Vou posar, vou treinar pose, vou treinar coreografia, e porque eu quero estar lá naquele palco 100% para poder representar todos vocês, meus patrocinadores, minha família, todo mundo que vai estar lá. Eu quero estar no meu melhor para poder fazer um show para todos vocês lá. Então é isso, Maurício. Tem mais algum detalhe para a gente falar para a galera? Eu tenho uma dúvida até pessoal. O que, que você está se sentindo de diferente de Ohio, cara? Cara, eu acho que... Porque assim, eu tava lá com você, todo mundo acompanhou, todo dia, vídeo novo. E a gente consegue ver, eu vou colocar uma fotinha aqui do lado, ó. No seu do último dia, do último treino, lá que da mesma forma que a gente fez. Talvez lá eu já tava um pouco mais murcho, né? Já me senti um pouco mais murcho. Porém, com um pouco menos de água entre a pele, né? Porque como eu já entrei com carboidrato desde ontem, o carbo ajuda a segurar um pouco de água. Então a gente está no processo de desidratação ainda, então não saiu toda a água, né? Agora, como lá eu já estava com um processo de depressão maior, a água já tinha sido eliminada, né? Não por completo, lógico. Eu só vou estar 100% no dia do campeonato, na hora ali do palco, e é o momento que tem que estar 100%. Se você está 100% 2 horas antes, a hora talvez que você vá subir já passou. Né? Porque o nosso físico muda, principalmente nessa fase final, muda muito, tá? A cada minuto ele muda, a cada refeição, a cada andada, a cada passo ele vai mudando. Então assim, eu tô me sentindo um pouco mais cheio, né? Até aqui na balança já mostra isso, tô com 2 quilos a mais ainda.
para a mesma fase, um pouco mais cheia, porém com um pouquinho mais de água entre a pele. Só que essa água ela tem que sair agora só daqui para frente, né? Se eu tivesse já sem essa água, provavelmente eu estaria bem depletado e bem murcho. Isso não é legal, porque eu tenho que estar 100% no dia do palco. Mas assim, eu estou bem confiante de que a gente vai conseguir chegar num físico... alguma coisa já diferente do Arnold de Ohio. Essa é a nossa meta, né? Apesar de ser só 6 semanas, a gente sempre busca uma melhora, né? A nossa meta é essa. Então, assim, eu acho que a gente conseguiu fazer um belo trabalho. E, infelizmente, o Chris não vai poder estar aqui. Teve alguns ocorridos com ele, inclusive essa semana, né? A mulher dele teve filho há uma semana atrás. E essa semana o pai dele veio a falecer. Então, infelizmente, ele não vai poder estar aqui, mas ele é um cara sensacional, fenomenal e me deu todo o suporte, mesmo de longe. Claro que eu também faço o meu dever de casa, né? Mando foto, mando vídeo a cada refeição para ele poder ter o feeling, como se ele estivesse junto comigo, né? E a gente está bem animado, estamos bem confiante e tenho certeza que vai ser um show muito bom lá naquele palco. Agora... tá tudo sujo aqui, Maurício. Tá tudo sujo. Já baguncei tudo. A Karen não tá fazendo o papel dela. A Geni veio ontem. Tadinha da cara. Ela lava, mas virou as costas e já era. Rafael passou na cozinha. Estrago. Aí ela tá esperando eu fazer duas refeições, que daí ela lava de duas refeições. Porque se ela lava... você veja a cozinha limpa. Muito limpa. Eu acho que tem alguma coisa errada. Eu quero sujar. Quando a cozinha tá limpa é que tá na hora da próxima refeição. Quando a cozinha tá limpa é que tá na hora da próxima refeição, né? Imagina só. Você come ketchup aqui. Eu nem gosto de ketchup. Não, né? E aí, Ká? Tem que beber quando brinda. Eita. Eu tava engolindo ainda minha carninha. Vamos brindar de novo então, vai, peraí. Fica bêbado de Guaraná. Ainda bem que você não falou sobre o que era o brinde, né? Pelo menos não teve azar em nada. O Maurício falou que você não tá levando louça aqui em casa, não. Pra todo mundo, ele falou. Tem como ficar sem louça nessa pia? Acho que o único jeito de ficar sem louça nessa pia é se eu ficar na cozinha 24 horas. Falei que agora você tá esperando eu fazer duas refeições, daí você lava. Pelo menos. Porque quando eu vejo ela... Nunca latiu na vida. É amiguinha, volta com o braço na boca. Sensação de paz por 30 minutos. Depois a fome reina de novo. Bom, galera, refeição finalizada. Como eu disse pra vocês, agora é só descansar e esperar a hora do show. Amanhã é o dia do meeting, né? A gente vai lá encontrar os atletas, pegar a numeração. E vou pousar bastante amanhã, treinar bastante pose, mandar bastante vídeo pro Chris, né? Pra gente acertar realmente nos detalhes. E como eu falei pra vocês, sexta-feira tô subindo lá no palco nas prévias, sábado nas finais. Não sei como que meu corpo vai reagir, né, nesse meio tempo, mas assim, normalmente eu sempre acordo um pouco mais cheio no dia seguinte. Vamos ver qual é a estratégia que a gente vai estar utilizando. Eu quero passar esses detalhes da estratégia para vocês, porque é algo novo para mim também, tenho certeza que para muitos de vocês vai ser algo novo. Então vai ser bem legal, tô curioso para saber como que
é o procedimento, né, nesse tipo de campeonato de 2 dias, e a gente vai passar tudo aqui para vocês, então continue acompanhando. Obrigado a todo mundo aí pelas mensagens positivas, pela torcida, por essa energia positiva de sempre de vocês. Estou muito feliz em poder representar aqui no Brasil todos vocês, Integral Médica, Darkness, todos os meus patrocinadores, minha família, como eu falei para vocês já. E é isso, galera. É isso. É, tem tudo para ser um grande show. Se Deus quiser, vai ser um grande show. Eu sei que vai ser. Eu converso com Deus todos os dias, peço para Ele. E eu sei que Ele vai estar nos acompanhando lá nesse show. E é isso. A gente vai mostrar o máximo aí para vocês dessa reta final. Então fiquem ligados, acompanhem. É, se inscreva no canal, curta, compartilha, deixe seu comentário construtivo, deixe seu comentário de apoio aí para nós, atletas. E é isso aí, galera. Muito obrigado por mais um vídeo. Tamo junto. Valeu. Até o próximo. O Cris já mandou uma Tibéria para você? Ainda não. Não, já mandou uma Tibéria. Mas ele falou que ele precisa do Freak. Vamos ver se amanhã ele fala Freak. Se ele falar Freak, aí... Estamos começando a ficar bom, porque ele falou que o Arnold Brasil, ele queria one more freak, um mais do que freak.